Rega também tinha para o cinema, mas não é a mãe de nome escolhida. E que próximo também tinha, né? Para poder dar, né? Mr. Chandra não é aquele que anima que se a que saiu dele. E que também tinha para o cinema. E a última que tinha para o cinema, mas que se para dar para o cinema botar. Qual deu? Arey, yavur, arey, na kollu ayet madrule uye. Arey, baarey na kollu ne yavur madrule uye. Acha kollu madrule na lekin ne? www.gossipking.lk